O estado de Rondônia está sob os olhares atentos do Ministério da Saúde quando se fala em Hanseníase. E aqui em Rolim de Moura, o setor de epidemiologia também está sempre atento. Vamos falar hoje, Janaína Travassos, que é a diretora de epidemiologia, sobre diagnóstico e tratamento da Hanseníase. A hanseníase é uma doença de evolução lenta. Ela é em média de 3 a 5 anos para começar a aparecer os primeiros sintomas, não é? Então ela é uma doença que você precisa ter um contato íntimo e duradouro com a pessoa que está contaminada com hanseníase. Algumas pessoas têm hanseníase, mas não estão transmitindo. Então por isso não precisa ter o preconceito. O que a população precisa saber é o seguinte: hanseníase é uma doença que provoca mancha e a mancha com uma perca de sensibilidade no local da mancha, ou seja, você passa a mão e muitas vezes você não sente. então, a pessoa que tenha mancha, tenha esse tipo de sintomas, precisa procurar os profissionais da área de saúde, na nossa área de saúde, das unidades básicas de saúde. eles estão todos os profissionais são capacitados para tratar, cuidar e diagnosticar ranceníase e isso é importante, uma doença muito antiga e nós precisamos controlar e diagnosticar o quanto mais precoce a doença, porque a rancenese tem cura. O que a gente precisa evitar são as sequelas que ela pode provocar é necessário ficar alerta aos sinais que podem ser dores nas articulações no pé ou nos olhos formigamento redução na sensação de tato e também é comum deformidade física irritação nos olhos lesões nos nervos e perca de peso se eu tiver ranceníase... E eu sou um caso positivo, ou seja, eu estou transmitindo ranceníase, E uma pessoa mora na minha casa ou trabalha na minha casa, fica um tempo de contato comigo, eu posso vir a estar transmitindo para essa pessoa se ela tiver uma predisposição genética para isso. Né? Então, o que é importante? Diagnosticou, viu uma mancha, que tem uma diminuição da sensibilidade, procurar um profissional de saúde para que seja feito um diagnóstico precoce. Esse contato é através das gotículas, né, que a pessoa expele, tendo ali todos os dias transmitindo, então é um contato duradouro. Essa questão de sentar no mesmo lugar, isso aí não vai passar a trans ranceníase, nem ter relação sexual, não passa. Fala pra gente um pouquinho, Janaína, sobre aquela história que muitas pessoas contam sobre consumir a carne de alguns animais. É verdade ou mito que se contrai ranceníase por essa maneira? Não, nós não contraímos hanseníase através da carne de animais. Não tem esse contato. É de ser humano para ser humano mesmo.